presidente da FIEG, Sandro Mabel, veio até a Câmara para falar sobre o Sistema S e a provável redução de recursos. Existe essa ameaça aí por parte do ministro Paulo Guedes de cortar recursos do Sistema S para devolver esses recursos aos empresários. Isso é um atraso muito grande, porque você vai tirar dinheiro que não vai fazer nenhuma falta para o empresário e, ao mesmo tempo, faz toda a diferença para o treinamento, para a profissionalização no Brasil. Até porque o Sistema S faz um número de gratuidades muito grande. Muitas pessoas recebem os cursos gratuitamente. Isso daí, hoje aqui na Câmara Municipal, nós pudemos apresentar. E o que pode fazer isso? É o que os vereadores propuseram, fazer um ofício, fazer uma manifestação, para tanto para a bancada nossa federal, como nossa de senadores, e também para o presidente da República, o ministro Paulo Guedes, de que isso não deve ser levado à frente. Isso representaria aí um fechamento de muitas escolas, que nós achamos que traria um prejuízo, não só para a profissionalização, mas para o sistema de saúde. Para você ter uma ideia, o SES, o SENAI, o SESC atende quase 200 mil consultas por ano. Se nós tivéssemos um corte, nós deixaríamos de atender aí umas 100, 120 mil. E para onde que vai isso? O sistema público, que já está pressionado, passaria a ser mais pressionado ainda. Na educação, a mesma forma. Nós teremos que ter aí alguns milhares de professores fora do sistema. Isso é muito ruim. Alguns milhões de alunos fora do sistema no Brasil todo.